Meninas, tudo bem com vocês? Hoje é quarta-feira, dia de resenha, e a minha resenha vai ser para as pessoas que têm um probleminha tipo olheira muito escura, tá? Essa aqui é a resenha, que é um produtinho feito pela doutora Priscila Palazzo anti-olheiras. Eu gosto muito de Big Brother. Ano passado, a Amanda, aquela Big Brother que tinha uma olheira bem funda, bem escura, essa daqui, gente, né? Deu muito bafafá na internet por causa das olheiras dela. Assim que ela saiu do Big Brother Brasil, ela lançou junto com a doutora Priscila esse produto aqui, que é um anti-olheiras, que promete ser muito bom. Então, comprei ele e vim dar uma resenha pra vocês, falar pra vocês o que eu acho desse produto. Vamos primeiro rodar a vinheta? Saiu do programa, gente, ela lançou lá no YouTube um vídeo mostrando esse produto, toda empolgada, assim, ela meio que deu a entender que acabou a olheira dela com esse cremezinho aqui mágico. Então eu fui lá na internet, pesquisei muito, por incrível que pareça, tinha uma farmácia de manipulação aqui em Balneário Camboriú que vendia esse produto, acho que era 120, 130 reais, mais ou menos, eu não lembro, tá? Vou colocar o preço aqui pra vocês, quanto que tá agora, pesquisando na internet. Fui obrigada a comprar, porque a gente, né, quando a gente tem olheira, a gente quer resolver de qualquer jeito o problema. E aí, gente, vim trazer pra vocês uma resenha. Bom, ele é dividido em duas partes, ó. A primeira parte é essa daqui, ó, que é o creme. Aqui dentro tem um cremezinho. Então você abre ele e tem uma bolinha bem geladinha. Você vai passar aqui nas olheiras, ó. Movimentos circulares. Pronto, já tá o cremezinho. Não sei se você consegue ver, ele tá molhadinho aqui, tá? Depois que eu faço essa primeira parte, eu vou pra segunda parte, que eu tiro aqui, tem uma bolinha, ó. Essa bolinha aqui, gente, ela vibra. Você até fica com vontade de fazer outras coisas com a bolinha. Meu Deus. Ó, aí você coloca aqui, ó. Não sei se você consegue escutar, ela tá vibrando, ó. É muito legal, tá, gente? Você coloca aqui, o que que ela tá fazendo? Ela tá ativando a sua circulação. Porque o que que acontece? Tem muita melanina, muita coisa escura aqui, porque é uma área que não tá ativando muito a circulação. Então, quando a gente tem tendência a criar muito melasma, vibra que ele ajuda muito a circular, tá? E aí, eu gostei muito, muito mesmo do sistema. Há muitos anos atrás, acho que quando eu tinha uns 19 anos, que eu tava naquela sessão de depressão, assim, a idade da aborrecência, né? Eu tava meio louca, porque aí, hoje em dia, gente, você pode ver, você quase não enxerga minhas olheiras. Eu coloco um ácido aqui dentro, hialurônico, chamado Skin Buster. Então, ela levanta a pele, tipo assim, camuflou 60% da minha olheira. Tá escura ainda, com certeza, eu vou mostrar uma foto pra vocês aqui, sem maquiagem. Tá escuro. Mas, assim, não se compara. E hoje já tenho mais de 40, então já, tipo, pô, meu marido já me viu sem maquiagem, tá bom, né? Não devo mais nada a ninguém, sou eu que pago minhas contas, problema é meu se eu tenho olheira ou não. Mas naquela época de aborrecência, a gente ficava meia louca. E aí, eu fiz uma técnica, paguei bem caro na época, que vibrava e era bem gelada, eram umas bolinhas de metal. Então, e eu acho, assim, que naquela fase, eu vi o resultado, parece assim que deu uma clareada, sabe, uma luminosidade na pele. E eu acho que isso aqui é que promete. O problema é que eu acho que demora muito, tá? Doutora Priscila, vou falar pra você que eu usei isso aqui durante um bom tempo. A Amanda fala lá nos vídeos dela, ela dá a entender que isso aqui acaba com as tuas olheiras. Acaba, talvez, se você usar uns 10 anos em seguida. Sou bem sincera pra você. Porque eu tô usando quase um ano e eu não vi diferença. Eu vi diferença nos meus tratamentos que eu fiz com a dermatologista, que dá pra fazer laser e não sei o que, não sei o que. Então eu acho que, de repente, gente, isso aqui ajuda a amenizar, a dar uma luminosidade na pele. Agora, reduzir a olheira, eu sou bem sincera com vocês. No meu ponto de vista, só se... Ops. Ai, minha Deus do céu. Então, gente, não gostei muito. Eu acho que foi um dinheiro meio jogado fora. Ele tá praticamente aqui ainda. E isso porque eu uso duas vezes ao dia. Aqui tá, pede pra usar duas vezes ao dia, ó. Aplicar na região dos olhos em movimentos circulares até duas vezes ao dia. Passo protetor solar, geralmente eu uso de manhã, quando eu acordo, e à noite, antes de dormir. Não uso todos os dias à noite, porque eu tenho cremes faciais pra usar à noite, então eu fico meio com medo de misturar. Então, eu só passo ele quando não passo os meus cremes à noite. De dia, como eu não passo nenhum creme, eu acabo passando ele. Mas, assim, sinceramente, eu não vi muita diferença. Eu acho que foi um dinheiro meio gasto em vão. Eu não sei se quando a gente tem olheira, a gente quer resolver pra ontem. A gente não quer ficar nessa sessão de, depois de um ano, ver alguma diferença. E
pouquíssima diferença, né? Então, gente, infelizmente para mim não tá aprovado esse produto. Se você pensar em comprar, de repente eu tô usando de uma forma diferente, uma forma errada, não sei explicar, só sei que para mim não fluiu o negócio, tá? Essa foi a resenha de hoje, um anti-olheiras aí muito famoso, a Priscila Palazzo, a doutora Priscila Palazzo, que infelizmente pra mim, ó, não funcionou, tá bom? Então, se vocês gostaram dessa resenha, querem mais resenha, se inscreve no meu canal, deixe um comentário que eu vou ficar muito agradecida. Beijo e até a próxima!